Olá Brasil, olá Santa Bárbara do Oeste, sejam todos bem-vindos. Estamos começando mais uma edição aqui do Jornal da TV SB Notícias, nesta segunda-feira, dia 13 de março de 2023. A partir de agora, o Nilson Araújo levando para você as principais notícias da nossa cidade, da nossa região, do Brasil e do mundo. Você interage aqui junto conosco através do nosso WhatsApp, o WhatsApp do povo. Você que tem reclamações aí do seu bairro, da sua rua, o número é esse que está aparecendo na sua tela, 99782-4426. Também vai interagindo aqui junto conosco, compartilhando. Clique aí no gostei, se inscreva no canal, né, da TV SB Notícias, clique no gostei e ative o sininho, tá bom? É isso aí, minha gente. Segundona, boa semana para todos nós. Vamos em frente, que atrás está cheio de gente. Olha, tem polêmica aqui em Santa Bárbara do Oeste. Na semana passada, na quarta-feira, o vereador Felipe Corá, ele acabou protocolando uma SEI, um requerimento para abertura de uma SEI, para investigar a saúde aqui de Santa Bárbara do Oeste. Bom, este documento já tem praticamente 13 assinaturas. E na sexta-feira, veja só, para surpresa do Legislativo barbarense, o vereador Juca Bortolucci, isso mesmo, aquele que era suplente e assumiu no lugar do então vereador, agora hoje secretário de governo do município barbarense, Joel Cardoso. Ele protocolou um pedido, um projeto para que possa reduzir o número de vereadores aqui na cidade de Santa Bárbara do Oeste, de 19 para 15, né? Olha, este projeto de emenda à lei orgânica praticamente já repercutiu, né? É uma polêmica praticamente, e a votação agora dessa emenda à lei orgânica do município é realizada em duas discussões, tá? Na prática, então, reduz essa proposta de 19 para 15 o número de vereadores de Santa Bárbara, e até o final de sexta-feira já havia conseguido o número mínimo de apoio para a tramitação, ou seja, de 7 assinaturas. Bom, a proposta agora cabe se vai ou não para o plenário, né, mediante essas assinaturas. Tem que ver a legalidade, né? Se é constitucional ou inconstitucional, em virtude do número populacional que Santa Bárbara do Oeste representa ter, chegando aí a quase 200 mil habitantes, na realidade, né? Então, é algo que o Legislativo agora vai ter que se debruçar e ver se realmente vai ser aprovado ou não essa condição aqui na Câmara de Santa Bárbara. Pode voltar para mim aqui, Davi, olha. O vereador Juca disse que com essa economia no Legislativo barbarense podem ser construídas aí mais de 50 casas para a população, que pode ser investido com essa economia, pode ser investido esse recurso pago a vereadores, a saúde pública, a infraestrutura aqui da cidade. Mas será que não haveria, né? Não poderia haver outro tipo de economia? Porque nós temos aí hoje o secretariado também. O secretariado aqui de Santa Bárbara do Oeste, que ganha, na realidade, quase três vezes mais do que os próprios vereadores. Eles já têm um assessor apenas, que eram três, já enxugou. De três para um só apenas. E agora vamos aguardar. Mas que é polêmico, hein? Mas o porquê então, se houve o requerimento do projeto para instaurar a SEI aqui da Saúde de Santa Bárbara do Oeste, e o vereador que propôs esse projeto de emenda à lei orgânica, ele ainda não assinou, que é o Juca Bortolucci. Será que ele também irá assinar, uma vez que a oposição, assim dizendo, assinou, na verdade, os 7 votos que tem hoje favoráveis para a discussão desse projeto, foi e é
da oposição. Será que o Juca, vereador Juca, vai assinar a CEI também da saúde? Não custa nada. O trabalho do vereador é esse, fiscalizar, né, as ações do executivo, né? Uma vez que a oposição assinou aí esse projeto para em discussão, em plenário, ou por que não, até agora, o vereador Juca Bortolucci não assinou a comissão de inquérito especial, a CEI, né? Para poder investigar aí possíveis irregularidades na saúde, os investimentos, né? O porquê da demora do atendimento na saúde, nos pronto-socorros aqui da nossa cidade. Vamos aguardar aí para ver os próximos capítulos. Vamos lá para Nova Odessa, olha só, prefeito Leitinho lá, atenção Nova Odessa, o prefeito Leitinho acerta os últimos detalhes com o comandante do Corpo de Bombeiros, hein, que em breve vai inaugurar sua nova sede, é o prédio, novo prédio, aí faltam alguns detalhes apenas, olha, a cidade de Nova Odessa que realmente vem crescendo aí nos últimos tempos, né? Olha aí, a cidade de Nova Odessa que vem se demonstrando aí uma cidade que vem se evoluindo cada vez mais. Olha aí, o prefeito Leitinho, então, acertando, fazendo aí os últimos ajustes junto com o comandante lá dos bombeiros da cidade de Nova Odessa. Vamos voltar aqui para Santa Bárbara do Oeste, Avenida Juscelino Kubitschek de Oliveira. Olha o tamanho deste buraco, desta cratera que tem lá nesta avenida. Olha aí, causa perigo. O pessoal fez meio que uma sinalização ali, sinalizou, né, para os motoristas ficarem atentos, até para quem trafega no sentido do bairro centro, centro-bairro, em virtude das chuvas, né, que caíram. Está chovendo muito, choveu muito nesses últimos dias aí, no início do ano, no fim do ano, e a malha asfáltica fica deteriorada. Então requer cuidado aí por parte dos motoristas. Então a nossa reportagem pede para que a Secretaria de Obras vá e faça aí nesse... a operação tapa-buraco, recapeamento aí nesta avenida Juscelino Kubitschek de Oliveira, ali no Distrito Industrial. Perto do lixão, né? Perto ali do ecoponto Jardim Gerivá, que dá acesso a SP-304 aqui em Santa Bárbara do Oeste. Fique atento, hein, motorista? Cuidado para não se envolver em algum acidente aí, em virtude desses buracos aí ocasionados pelas fortes chuvas aqui em Santa Bárbara do Oeste. Minha gente, que desejo para você uma ótima semana, tudo de bom, seja feliz. Amanhã a gente volta aqui no Jornal da TV SB Notícias. Compartilhem aqui o nosso programa. Olha, você pode interagir, debater, participar aqui junto conosco. Aproveite aqui, né, o nosso jornal, a edição de hoje. Você pode enviar aqui, ó, mensagens para esse WhatsApp. E amanhã eu vou comentar aqui no nosso jornal. Pode enviar mensagens para 997-82-4426 ou até mesmo comentar aqui na nossa live, no nosso programa. E aí, o que você acha desse projeto, a redução de 19 para 15 o número de vereadores aqui de Santa Bárbara do Oeste? A população, mais do que nunca, é a voz do povo também, né? Você, mais do que nunca, sua opinião vale muito aqui para nós, para o nosso jornalismo. Tchau, meu povo! Mexeu com você, mexeu comigo!